ressuscitou. Só de pensar que eu quase... Adão? Eva? Ainda se lembra de nós? E como esquecer? Primeiro homem e mulher criados à imagem de Deus. Nós o decepcionamos. Nos arrependemos muito. Que bom que você estava aqui. Nós precisávamos mesmo falar com alguém de como nós nos sentimos. Sim, eu estou aqui. Ei, quando Deus nos criou, Ele não queria que nós vivêssemos ao seu lado, porque nós não tínhamos mais nada o que fazer. Ele também não queria que nós obedecêssemos por obrigação. Ele deu apenas uma única ordem para nós. Ele disse que nós poderíamos comer de qualquer fruto, de qualquer árvore do Jardim do Éden, menos do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Se nós soubéssemos, nós morreríamos. Eu sei disso. Eu sei disso. No céu nós conversamos muitas vezes sobre isso. Mas me responda uma coisa, Eva. Quando você se aproximou da serpente e conversou com ela, você logo percebeu que era Lúcifer, foi? No Jardim do Éden, no momento em que a serpente apareceu, eu percebi que não era uma serpente com ele. Mas eu me deixei levar por suas palavras. Ela me disse que eu não morreria. Ela disse que Deus havia me proibido de comer o fruto, porque sabia que eu ficaria mais inteligente que ele. Que engano! Aquele sentimento de ambição foi crescendo dentro de mim. E foi nesse momento que eu percebi que era Lúcifer. E mesmo assim, eu ia pro... Não precisa mais continuar. Não. Nós precisamos voltar a ver o que aconteceu e falar da vontade de Deus.
feliz em ver que vocês reconhecem que Deus é Deus por nós. Mas Adão, pecado, você tentou que Deus dará uma nova chance. Então vocês já estão sabendo. É verdade. Apesar do que nós fizemos, nós sabemos que Deus nos perdoou. Ele prometeu enviar um Salvador que corrigiria todos os nossos erros e nos mostraria o caminho para o paraíso. Nós só precisamos aceitá-lo em nosso coração e viver de acordo com a sua vontade. Como você pode? Mas será que esse dia vai demorar para chegar? Esse dia não.